Bom dia para você agora sintonizado no programa Hora de Notícias do blog GQE Repórter. Hoje, sexta-feira, dia 11 de novembro, está no ar mais uma edição do seu jornal diário via web, sempre trazendo assuntos e temas importantes de GQE para discutir no nosso jornal, junto a você aí de casa que está nos acompanhando pelo tablet, celular, nas diversas redes sociais do GQE Repórter. Agradecemos a sua audiência e contamos com a sua participação, enviando comentários e também curtindo e compartilhando o vídeo. Hoje temos mais uma entrevista importante aqui para o nosso município e contamos com a sua participação. Mas antes de apresentar a mesa, já passo para Wilson Novaes para fazer as honras da casa. Bom dia, Wilson. Bom dia para você, Rony. Bom dia ao professor Toninho de Miquelino. Precisando de um barbeiro aí. Hoje eu compro um barbeador. E um abraço aí para o Márcio Rafaeli, secretário municipal da Fazenda, que já está aqui conosco na mesa. E nós vamos conversar sobre finanças do município de Jequié no encerramento desse período, né, de mandato, né, que é o período de mandato 2017-2020, que encerra-se dentro de alguns dias. E nós vamos saber de vários assuntos relacionados a esse momento aqui no município de Jequié. Bom dia, professor Toninho. Bom dia, Rony. Bom dia, Márcio Rafaeli, ex-aluno meu, graças a Deus, homem de competência. Mas esse barbudo aqui não só tem eu, não, né? Barbudo Rony tem a sua barbicha. O nosso secretário da Fazenda, em exercício, também está barbudo. E agora ele acha de tirar onda só comigo. Aí é brincadeira um negócio desse. Agora, na hora que o senhor pagar meu salário, aí eu compro o barbeador, viu? Pronto, eu já vou descontar. Eu estou nessa agora, para não entrar em precatório. Mas bom dia. O Márcio Rafael, evidentemente que aqui esse papo nosso é um papo assim, muito aberto. A gente conversa com as pessoas que a gente convida e que nos dão prazer aqui da estada conosco, as pessoas acompanham. Márcio, queria logo lhe dar aí as boas-vindas pela camisa que você está vestindo e falar um pouco, né, sobre esse momento aí de finalização da administração, você que assumiu a condição de secretário no retorno do CED da Gameleira, você era do setor Recursos Humanos, e nós vamos falar muito sobre essa questão que você pôde levantar, absorver da questão, né, da Prefeitura de Jequié econômico-financeira, né, porque a vida que segue, é como a gente diz, para aqui não, gestão ela segue, independentemente de quem esteja à frente. Bom dia para você. Bom dia, Wilson, bom dia, Rony, e bom dia nosso querido e eterno professor Toninho, assim que eu sempre chamei. E me permita aqui, Wilson, dizer que a barba não foi feita porque muito trabalho. Certo. Realmente está exigindo da gente muito trabalho lá à frente da Secretaria da Fazenda, em que pese ela está ainda baixa, viu, Toninho? Não como a sua, mas a gente vai providenciar, sim, principalmente hoje, sexta-feira, ficar mais, um pouquinho mais vistoso para a esposa, para a família. Isso. Gostei do traje a rigor, sapatinho vermelho, camisinha preta e vermelha. Você veio a... Está seu estilo, meu estilo. O senhor é estiloso. Exato. Não está tanto. Isso aqui, na verdade, é um pedido do meu filhote, Lucas Rafael, tá bom, 12 anos, e que entende muito desse estilo, e aí fica sempre falando: não, pai, coloca isso, faz aquilo, e até a máscara ele quer que a gente saia no estilo, como ele fala, na estica. Pois é, nós fizemos aí esse inicial contato com o Márcio. E a partir de agora a gente vai levantar aqui uma série de situações relacionadas à Prefeitura de Jequié. Mas antes de irmos ao assunto do dia propriamente dito, nós vamos aos números de ontem, boletim coronavírus em Jequié, né? Sabermos aí como foram esses números, né? O comportamento aqui de ontem na divulgação da Secretaria Municipal de Saúde aqui do nosso município. Vamos lá, Rony. Vamos lá. Os números de ontem: registro de 65 novos casos da Covid nas últimas 24 horas em Jequié, boletim da quinta-feira. A taxa de ocupação UTI adulto está em 72,41%, sendo 8 leitos ocupados por residentes de Jequié e 13 leitos por pessoas de outros municípios. Felizmente não tivemos nenhum óbito ontem, mas o número segue alto, se manteve em 170 óbitos em Jequié por conta da Covid-19. Aguardando o resultado, estão 258 pessoas e o número total de casos ativos está subindo. Agora está em 456. Este é o boletim de ontem, Luiz. Perfeito. Então está aí o boletim coronavírus, né, que a gente sempre acompanha, abre sempre esses programas desde
muitos dias, né? Desde o início da pandemia, né? Desde março, que a gente sempre passa esses números. É, aqui eu quero dar um esclarecimento a uma seguidora nossa aqui, lá na Vila Vitória, dona Maria Lúcia Alves Santos. Ela disse que não tem água por lá há 20 dias. Há 20 dias eu não sei o que aconteceu, não posso informar, mas o certo é que hoje foi iniciado um trabalho da Coelba, substituindo rede, e teve que desligar da Coelba. Da Coelba para quê? Aí desligou a rede toda e com isso não seguiu, né? Porque tem uma parte que é servida lá, a ETA, que é por motores, aí está tudo desligado. E até 4 horas da tarde, possivelmente não tem abastecimento nessa área. Eu vou até relacionar aqui as localidades que são atendidas aí pelo Rio Preto do Criciúma, Toninho, que é a área que a ETA, né, a Estação de Tratamento de Água ali do Jiquezinho, porque a Ibasa já mandou aqui uma informação para a gente, porque sabia que ia ter muitas reclamações hoje. Então eles falam o seguinte, que é Jiquezinho como um todo, o Tropical, Água Branca, Vila Rodoviária, Cachoeirinha 1 a 4, a área do Presídio, o Sanville, Pompílio Sampaio, Chácara Provisão, Mandacaru, que vai essa adutora aí que passa na ponte, Quilômetro 3, Amaralina e Algaroba. Todos esses locais, enquanto tiver a rede desligada, vão ter problema. Estão trocando, botando postes novos direto aí. É a substituição, justamente. Então está explicado, é bem verdade que essa senhora fala que já são 20 dias, então não tem relação com esse problema pontual de hoje, né? Aqui tem outro, a gente sempre gosta de passar as informações, e quem chega aqui já antes mesmo de iniciar a entrevista, Chico Salles, ele coloca aqui, sextou, parabéns guerreiros. Aí ele diz, o nosso vizinho está com manto sagrado. Se referindo ao Chico Salles, conhece? Médico veterinário, nosso amigo, artista plástico, né? Diz que você está aí com o manto sagrado, né? Se referindo à sua camisa. E com muita honra. Com muita honra. Claudeci Costa Luz, bom dia para a gente. E a gente vai continuar nessa entrevista, passando já aqui para o professor, qual é a sua indagação ao secretário da Fazenda, professor Toninho? Márcio, Rafael, eu sei que você passou ao longo desses mandatos aí, por algumas secretarias, né? Qual a secretaria que lhe deu mais trabalho? Bom, Toninho, é complicado falar qual é que deu mais trabalho, né? O serviço público como um todo demanda muito trabalho. Você sempre foi uma pessoa dedicada a isso, no seu papel de diretor, de professor. O Wilson Novaes dispensa comentário. Também já teve em várias gestões aí à frente de secretaria, e realmente o trabalho é árduo, né? Seja ela qual for. Mas, com certeza, a Secretaria da Fazenda, eu tenho dito e brincando com alguém lá, dizendo que aquilo é máquina de fazer doido. Cara que não tiver cuidado, e aqui me fez lembrar, isso aqui eu peço licença para me referir ao saudoso Josué Fonseca, meu tio, que Deus o tenha no bom lugar, que quando o doutor Lomanto, também saudoso doutor Lomanto, precisou no final de gestão, chamou ele, recorreu em Salvador, chamou ele para vir, e meu tio, ele deixou a secretaria fazendo conta em telefone e fazendo chamada em calculadora. E não é conversa não, viu? Isso não é resenha não. Ana, nossa tesoureira, ela sabe muito bem disso, que chegou o momento que ele estava fazendo conta em calculadora, mas usando o telefone, o teclado do telefone. E usando o telefone para estar fazendo conta, as contas para poder fechar. Então, realmente, é complicado. E aí eu volto a falar isso. Exatamente porque a receita diz que é. Fale, quem quiser falar. O futuro prefeito Zé Cocá, ele sabe disso. A missão dele à frente dos destinos do município a partir do ano 2021, ele vai ver que realmente a receita de Jiquié é muito, muito aquém da necessidade. Rafael, nesse aspecto, eu sempre falo isso. Geralmente, os candidatos, eles, quando vão para as campanhas, eles dizem assim, um município que arrecada... Quanto seria global assim, a arrecadação da prefeitura? O global.
Vamos colocar aí, sei lá, 28, 30 milhões por mês. Pronto, 28, aí sempre faz esse montante, né? 28, o cara fala, rapaz, 28, 30 milhões. Não tem nada, falta aí. Agora, quando você vai tirando as despesas, os compromissos e tal, aí você pergunta assim, o que é que sobra? Aí o gestor só toma conhecimento disso quando ele está lá dentro. Enquanto ele não está, ele acha que esses 28, 30 milhões é uma... dá para fazer mágica, né? Mas é complicado mesmo. Exatamente, isso. Quando eu digo esse valor, eu estou até subestimando. Por esse ano atípico, né? Teve realmente muitas intervenções do governo federal, do governo estadual. Isso, a que pese ter tido também uma despesa muito maior por causa do combate à Covid, teve também uma arrecadação maior. Mas, em grosso modo, a arrecadação não é essa, vai ficar em torno de 24, 25 milhões. E quando você paga folha de pagamento, paga despesas correntes e contínuas, tais como coleta de lixo, carro da educação, né? Os carros locados para poder para a educação. Merenda escolar, água, luz, telefone, internet, que sempre vão existir, não sobra praticamente sempre tem o nada. O federal, que você falou aí, merenda. Mas nunca é o valor. Não, porque tem a parte que você tem que complementar, a contrapartida. Tem a contrapartida. Então, hoje o que vem se utiliza, inclusive com uma verba vinculada do Fundeb, se utiliza para pagar a folha. E aqui eu não estou tecendo nenhuma crítica. Os salários dos servidores que aí estão são salários dignos e conquistados ao longo do tempo. Até porque a administração pública, dentro dos princípios constitucionais, o princípio da legalidade, sobretudo. Então, se o servidor e o professor ganham 10 mil, é porque ele está legal e que tem que receber os 10 mil, porque está amparado na lei, seja ela municipal, estadual ou federal. Você tocou em um ponto bom quando se fala da educação, dos professores, que é uma crítica muito grande em cima dos professores de que é os professores mais bem pagos, não é. E uma outra realidade, todos os professores chegaram ao nível porque a prefeitura deu condições, certo? Então, teve o plano de carreira que disse que ainda não foi aprovado, mas mandou-se que os professores estudassem, que até então a maioria dos professores da rede municipal não tinha licenciatura. Todo mundo correu atrás da licenciatura. Uma vez que, correndo atrás da licenciatura, foram atrás de quê? Da sua pós-graduação e foram fazendo cursos, porque a própria prefeitura deu essa margem a se fazer dentro do plano de carreira que se era utilizado na época. Depois fiquei sabendo que ainda não foi aprovado esse plano de carreira. Você tem algum conhecimento sobre isso, Márcio? Veja bem, Toninho, eu inicialmente eu quero dizer que na minha visão, eu tenho certeza, o funcionário público municipal de Jequié, em sua totalidade, aí inclua-se também os comissionados, são muito mal remunerados. Para início de conversa, eu quero expressar isso, é um sentimento meu. Você tem razão lhe interrompendo, porque os cargos comissionados ganham mal. Um vice-diretor de uma escola dessa era mil e poucos reais, recebia 900 e poucos reais. O diretor do Presidente Médici, a maior escola, o salário é 2 mil reais para você administrar uma escola aquela manhã, tarde e noite. Eu recebia como diretor uma ajuda de custo, que era mil e poucos reais. É muito pouco. Você tocou no ponto certo mesmo. Ô, Toninho, nesse particular, eu só quero dizer o seguinte. O último aumento para cargo comissionado foi no ano de 2009. Você, ouvinte, e aqui a bancada, não acha estranho, não. Eu estou falando em 2009, há 11 anos, que não se tem um aumento. Então, só para você ter ideia, Toninho, hoje, um diretor, CC2, está logo abaixo do secretário, que é CC1. O salário bruto dele, bruto, R$2.077,14. Salário este pago em 2009. Hoje, só para poder acompanhar a inflação do período, esse salário teria que ser de aproximadamente R$4.000. Justamente. É uma briga eterna. Assim, uma discussão eterna essa questão da disparidade, até do cargo de secretário para o de diretor. A diferença de um para outro. Você está lá no de secretário, que pode entender que é um valor bem acima, quando você cai para o diretor, que trabalha, é realmente, né, um valor assim, bem diferente essa diferenciação. Aí vai para a RTI. Alguns prefeitos. O caminho. Vão para lá, RTI, para compensar aquele sujeito de desenvolver, né, sua atividade. É um negócio... Wilson, eu lhe digo, se o futuro prefeito
Zé Cocá, não tiver uma atenção especial e não fizer uma reforma administrativa como um dos primeiros pontos para ele montar uma equipe técnica capaz de gerir o município de Jequié, pode ter certeza que certamente ele terá sérios problemas. Por que isso? Exatamente essa disparidade. O diretor, o cargo de CC2, é árduo o trabalho. Já ocupei vários cargos de CC2 e posso dizer isso com conhecimento de causa. É muito trabalho e pouco remunerado. Muito pouco, principalmente quando você vê essa disparidade. O ano que vem, o salário de secretário vai, salvo engano, para 12 mil, porque foi aprovado né? O subsídio para os agentes políticos vai para 12 mil. E você vai ter aí uma disparidade de 12 para 2. Não tem como. E você tem... Se não... Vai em conta que o de 12 mil tem imposto de renda e o desconto de INSS. Né? Pronto. Líquido vai ficar R$1.800. Então, assim, se você não recair numa RTI, Wilson, para poder amenizar e compensar, não vai para canto nenhum. Ninguém vai estar aceitando trabalhar. Acha que ali não é só no período da manhã. Não, a gente trabalha o dia todo. Está à disposição o dia todo. Inclusive com reuniões em finais de semana, quando o prefeito assim convoca, quando o secretário da pasta convoca. Então, realmente é complicado, mas para a gente fechar esse assunto, o Wilson, Toninho e Rony, eu quero dizer o seguinte: a mal remuneração não é apenas dos cargos comissionados, não. Também está nos cargos efetivos. E aí, inclua-se também, com todo o respeito, os professores. Esse negócio de dizer, o professor ganha não sei quanto, é muito bem pago. Quando você vê um contexto genérico, quando você compara a uma pessoa que, por vários motivos, inclusive as oportunidades da vida, que recai para poder ganhar esse mísero salário mínimo aí de R$ 1.045. Aí você pode achar até que é bem pago. Mas quando você vê o papel que ele... Desenvolve na sociedade, né? Quem somos nós, né, Wilson? Quem de nós estaríamos aqui se não fossem nossos mestres? Que assim eu sempre me referi aos meus professores. Então, ainda é muito mal remunerado o funcionalismo público em Jequié. Uma questão. Secretário, você está com a blusa do Flamengo. Vou tentar fazer uma ligação aqui com uma pergunta. O Flamengo é um clube enorme, a maior torcida do Brasil, só que durante muitos anos teve uma administração ruim e o clube brigava para não cair direto. Não tinha estrutura, era uma bagunça. Comprava e não pagava. Comprava e não pagava, a fama era que não pagava salário de ninguém. Então, de repente, chegou um presidente, Bandeira de Melo, junto com a diretoria, cargos técnicos, mudou a realidade, o Flamengo ganhou Libertadores, disputando o título, voltou até aquela fama do Flamengo da década de 80, digamos assim. Jequié tem algo parecido. Jequié já foi uma cidade considerada maior, de importância para a Bahia, mas nas últimas gestões a gente vem acompanhando sempre o mesmo papo. Falta dinheiro, a gestão anterior deixou dívidas, a gente não está conseguindo arcar com salários. Você não acha que está faltando um Bandeira de Melo ou uma direção mais técnica para ajeitar a Jequié de vez? Porque a gente parece que está perdido no trilho tem alguns anos. Rony, é uma pergunta muito inteligente. Me permita, com todo respeito, apenas dizer que o Flamengo não tem a maior torcida do Brasil, e sim do mundo. É a maior torcida do mundo. Primeiro aí, com todo respeito. Com certeza, não tenho dúvida. Seguido da nossa, São Paulino. Inclusive, rapaz, eu não tenho dúvida. É o time onde tem torcedor espalhado no mundo inteiro, no planeta Terra, onde o Flamengo for jogar, tem torcedor do Flamengo. Então, isso você nunca viu em história de clube nenhum do mundo. São então, Paulo levou torcedor para o Japão, viu? Não, mas pronto, você falou onde eu cheguei. Levou. O Flamengo não precisa levar, porque já tem lá. Já tem lá. Então, onde você me informa quem é o líder hoje do Brasil? São Paulo. Tem quantos pontos na frente do Flamengo? Do Flamengo, acho que é 8. Ah, tá bom. Obrigado. Rony, você pode me informar quem foi, qual o time que no ano de 2019 ganhou tudo? Foi o Flamengo. Não, mas perdeu. Tá bom, tá bom. Você me informa também, Rony? Perdeu qual? Perdeu a Copa do Brasil. Perdeu a Copa do Brasil. Bora mudar o tema, porque é aquele desbotado, ele é mais enraivado do que o que é fiel. Então, porque a gente vai entrar. Tá vivendo o momento. Se amanhã o líder for outro time, ele muda, então a gente não leva em conta. Bora falar. Mas, eu dou razão. O São Paulo tá na frente, tá mostrando bom futebol. Tá mostrando bom futebol. Ninguém sabe se vai chegar lá. Agora, Toninho, todo cuidado com o Flamengo é pouco. Porque, inclusive, essa sigla aqui,
Sabe o que significa, Toninho? Não. Na minha blusa? O que é isso aqui? O que é isso aqui? Não. Clube Regata Flamengo. Não. Não. Cuidado com os reservas do Flamengo. Porque até o time reserva do Flamengo é melhor do que muitos do mundo, não só do Brasil. E ele tem um detalhe, já que puxou aí o assunto do Flamengo, em 2019 ele fazia um programa com a gente, ele mudou para o Palmeiras. E passou a torcer pro Palmeiras. Ele, não sei se ele estava sendo conduzido por Adilson Alves, aí a relação que eles têm. Maluco. E passou a ser palmeirense. Aí eu dei o diploma a ele. Diploma de vira-folha, assinado, veio batido, eu fiz reconhecimento de firma. Então não vale. Esse aí não vale. Mas vamos falar de Giqué. Precisa de uma bandeira de Melo? Wilson, e Rony, você que fez essa pergunta. Ó, vários fatores influenciaram para que Giqué, que já chegou a ser a terceira cidade da Bahia, hoje estamos aí na 11ª, salvo engano. Muitos fatores, Rony. E aí eu volto a dizer, aqui, com todo respeito aos empresários, mas é necessário mudar a forma como você faz as coisas acontecerem de Giqué. Depender só do poder público para poder calçar uma rua, mesmo que seja em um condomínio particular, em um espaço particular, é complicado. Giqué, ao longo dos anos, perdeu completamente a sua identidade, Rony. Giqué era... A gente tinha indústrias de roupa forte. Era o polo aqui em Giqué, né? GL, VL, Bremer, Estrela, Pererê, tantos outros. Pronto, a gente tinha uma identidade. Eu lhe pergunto aqui aos senhores, hoje, qual a identidade de Giqué? O último prefeito que eu me recordo que quis puxar como cidade educadora foi o nosso professor Reinaldo Pinheiro, mas que também, em que pese nesse longo dos anos aí, tivemos a implementação de diversos cursos de ponta, né? Direito, medicina, sim, engenharia, enfim. Mas ainda não chegou o ponto de dizer que é uma cidade universitária. Então, Giqué hoje não tem uma identidade para dizer qual o campo forte. E quando eu digo dessa identidade, a gente está falando de receita para o município. Ora, se as despesas só aumentam no longo dos anos e você não tem um incremento da receita, é claro que não vai ter administrador bom para poder ter saída. O administrador bom vai ser, e aí, infelizmente, a gente recai aí em Vitória da Conquista. Quando a gente vê a união de todos os políticos da nossa cidade em prol do município, eu não tenho dúvida, Wilson, eu não tenho dúvida de que a saída de Giqué é todos os políticos juntar forças para trazermos para Giqué o pleno funcionamento da ferrovia com a instalação do Porto Seco em nossa cidade. Aí sim vamos ter um divisor de águas onde vai ser instalado diversos galpões de diversas empresas, com geração de emprego e renda, e que você aumente a arrecadação. Outro ponto, rapidinho, Wilson, só para finalizar, outro ponto, está precisando urgentemente fazer uma reavaliação, como a ACM Neto fez em Salvador, do IPTU. As melhores casas de Giqué, eu vou me reservar o direito para não dizer qual é o local, mas muitos ainda pagam como se terreno fosse o IPTU. Por quê? Que o prefeito cobrar... Pronto. Então tem que ter, o gestor tem que fazer isso no primeiro ano, essas medidas impopulares, mas tem que urgentemente alavancar as receitas. Se não alavancar, Rony, eu posso lhe dizer, não tem gestor bom para poder fazer acontecer e mudar Giqué, porque as despesas só aumentam por causa do próprio salário mínimo, que todo ano tem reajuste. E aí tudo aumenta. E as receitas de Giqué ficam estagnadas. Ô, Rafael, eu vou fazer uma colocação. O professor Toninho já é antigo, mas pela sua idade e pela de Rony, eu só vi Giqué com essa ideia defendida assim de todos unidos na vinda do Poliduto. Porque vendeu-se uma imagem de que o Poliduto ia alavancar o desenvolvimento de Giqué, que é gerar não sei quantos mil. E os políticos jogaram, naquele tempo não tinha internet, mas já jogavam nas rádios e tal, e a gente acompanhou isso, fizeram uma reunião em Giqué, porque diziam que Valdir Pires tinha se unido ao povo de Ilhéus
para levar para Ilhéus. Conquista queria que passasse o poliduto, que era Itabuna já definido, passasse Conquista, Itabuna ou Ilhéus, não aqui. E eu vi pela primeira vez o Nil. O poliduto frustrou a expectativa. Não é por ser uma automática, ele automação, não foi, empregou muita gente, mas não deixa de trazer seu benefício. Agora, eu lhe confesso, já como uma pessoa mais ressabiada, eu não vejo com a política hoje que como é que se diz assim, que vive de que é, essa possibilidade. Eu vejo cada grupo que entra, mesmo os jovens, já entram com outra visão. É a visão do levar vantagem em tudo. Eu não vejo uma GQ hoje capaz de fazer essa união em torno de alguma coisa. Quem quer? Eu já joguei a toalha. É, Wilson, lamentavelmente ouvir isso de uma pessoa com tanta experiência, né, de vida e também política em nossa cidade, como é a vossa pessoa. Eu realmente, isso nos deixa muito triste. Só se mudar, né? Porque eu nunca pensei em pandemia, estou vivendo uma pandemia, quem sabe? Aí, pois, né? Mas aí você recai exatamente no que eu lhe falei. O problema não está em nossa cidade, não está nada. O problema está nas pessoas. Estão nas pessoas. Se a gente não mudar esse pensamento de que acabou a eleição, é claro que tem que ter um vencedor. Mas depois, todos unidos em prol da cidade. É, o Wilson tem uma palavra que ele fala aqui, e eu botei na cabeça, e onde eu vou, digo, Jequié mata, não, como é? A sepulta, sepulta liderança, todas as lideranças políticas. É um prazer que eles têm. É um prazer. Ou acabou eles foram todos incompetentes, ou as pessoas, todos que passam, ultimamente vão acabando. Você não vê o resultado disso, como tem outras cidades. Você, né, quer ver? Isaac anda onde? Sumiu. Raimundo Nonato, deputado Raimundo Nonato. Sumiu. Encontrei essa semana na loteria. Vice-prefeito, deputado. Jogou a toalha também. O deputado Luiz Amaral. Deputado, prefeito, tá por duas vezes. Deus, por aí, tá bom, né? O deputado Walter Sampaio. E você vem, o deputado hoje, o Roberto Brito. Você vai passando assim, você só vê as pessoas, desaparece do cenário. O nosso governador, ex-governador, o César Borges. A gente tem que falar a verdade, a gente não tem. O nosso ex-deputado federal, Leu Lomanto. Então você vê que todos eles passaram e Jequié vai ficando. Aí quando você vai para a feira, você vê o cara mesmo de bengala, mas eles estão lutando. Você vai para a Conquista do mesmo jeito. Então tem uma grande... Você está certo quando você coloca. Se não houver uma união, Jequié não cresce. Agora, essa união é que é o difícil de acontecer. E está na mão dos jovens, né? Tá, agora mesmo a Câmara teve uma renovação de pessoas. Pronto. Eu não digo de conceitos, porque muitos ali vêm dos velhos conceitos, né? De quem elegeu, de como elegeu. Mas poderia, nesse momento... A raiz está implantada. Tem um prefeito que veio de uma cidade vizinha, eu conheci menino aqui, de quem, mas politicamente ele não tem... Raízes aqui. Aqui. Ele é ligado a Lafayette, onde ele foi prefeito. Quem sabe? Agora, pelo que eu já ouço dos bastidores, ele vai ter muita dificuldade. Pois é, politicamente, ele já começou a ter dificuldade. Se ele vai dar aquele pontapé na mesa, né? Um chute na mesa, eu não sei. Agora ele tem que mudar. Eu lhe digo isso. Nós somos suspeitos. Eu, todos nós, como falei no início, realmente eu não sou filiado a nenhum partido, não sou político. Né? Não. Obrigado, mas realmente é uma opção mesmo nossa. Mas assim, já ouvi dizer que realmente já tem pessoas aí, muitas, que tá com, assim, enche o peito para dizer que é oposição a Zé Cocar. E outros para dizerem mais. Se não der isso, tá liquidado. Bom, em vez de tomar lá. Aí eu lhe pergunto, Wilson, aonde nossa cidade vai parar? Em canto nenhum, gente. Para com isso, eu quero dizer aqui, hoje eu estou à frente da Secretaria da Fazenda. Não sou secretário da Fazenda, estou secretário da Fazenda. Eu posso dizer, Wilson, que eu sou advogado, militante, também contador, porque tenho meus títulos por meus méritos. Isso aí eu posso dizer. Mas atuo, inclusive, hoje só na esfera judicial, na esfera da advocacia. Até a questão da contabilidade eu deixei. Uhum. Mas eu digo aqui, eu peço a Deus, e já mandei minha mensagem para o futuro prefeito Zé Cocar, que Deus ilumine ele, que ele consiga montar, consiga montar uma equipe e que faça em prol do município. Eu quero que ele faça o que muitos nunca fizeram, mas que ele consiga fazer. Mas, infelizmente,
infelizmente, aquilo que você falou, me deixa muito triste como jiquiaense, que amo essa cidade. Todos aqui, Ave Maria conheceu e conhece ainda meu pai, que Deus tenha no bom lugar, Luiz Rafael, sempre trabalhou na Tele Bahia, uma pessoa que, né, filho de italiano, mas que veio para Jiquié e aqui se estabeleceu, e talvez você lembre, ele demais, teve aqui o Café, Café demais. Triunfo, enfim. Minha mãe, Flor Diniz, também. Dona Flor da Tele Bahia, quem disser que não conhece, não morou em Jiquié. Ela liberasse minhas linhas de R para transmitir em rádio. Pois é, eu me lembro que foi a maior dificuldade para ela dar a primeira ligação de telefone celular em Jiquié, que foi o doutor Lomanto, 9983-0001 era o telefone, primeiro telefone de Jiquié. E lá da prefeitura, doutor Lomanto convidou ela e ela sem querer ir. Era. E ela teve que ir para poder inaugurar isso, a primeira chamada de celular de Jiquié. Então, assim, sou daqui de Jiquié, meus dois irmãos. Toninho me acompanhou aí na infância de futebol, meu irmão gêmeo. Meu aluno no SEM. Márcio Marcelo, pra jogar. Dá diferença. Né, então a gente sempre esteve aqui. Hoje meu irmão Marcelo mora em outro estado. Lulinha, mora em Itabuna. Não mais em Jiquié. Eu ainda insisto em estar aqui porque amo essa cidade, Wilson. Mas eu lhe digo, é muito triste em ouvir isso de você, de que enquanto todos deveriam estar rogando a Deus e pedindo para que ilumine o futuro prefeito, na verdade o prefeito eleito, né, vamos prefeito assim dizer, eleito, de Jiquié, o Zenildo Brandão, carinhosamente conhecido como Zé Cocá, que ele faça uma boa gestão, vamos unir forças em prol disso, mas não. Hoje a cidade é rachada. É metade querendo que quando dê certo. Pior, melhor para uns, né? Pronto, e metade torcendo para dar errado. Lamentável, lamentável. Aí não isso, vai. Realmente. Agora, quando você. Ah, vai os nossos. Aqui, ó. Não, vamos ler o pessoal daqui a pouco. Aqui tem um cidadão que já viu. Já ouviu o comentário que o filho de um vereador quer X cargos. E aí o prefeito tem que ter pulso firme, senão ele se perde. Mas, e é verdade. Wilson, infelizmente, esse vereador, que se for verdade isso, ele não está fazendo nada mais do que o que sempre foi feito. Sempre foi feito. Historicamente. Então, ou vai se ter um rompimento disso. E aí perpassa por uma renovação na Câmara, isso. Já tivemos esse ano, significativamente. E eu espero que realmente eu sou a favor de renovação, com novas metodologias, com novas, sabe, forma de fazer gestão e fazer o papel. Qual é o papel do legislador? É buscar cargo junto ao executivo? Então, enfim, mas é lamentável aí, isso aí. Isso tem a ver com... Dentro dessa renovação, nós temos raízes. Para mim parece que 3 ou 4 que os pais eram vereadores. Tem no caso, tem o Zé Simões, filho de pastoreiro, 2, de Nequinho, 3. Não, e o de... E o de Neto Gugliel, são 4. São 4, né? Que vem com aquela... Que vem de raiz, raiz são raízes. E uma outra coisa, quando você fala, eu vejo assim, Jiquié, ela tem que abrir, porque quando ela se tornou, e que se comentava muito, que era uma cidade educadora, né? Nós trouxemos muita gente de fora para aqui, e que hoje alugaram os apartamentos, aluguel de casa, e que o dinheiro fica na cidade. Porque hoje você vê mais pessoas de fora nas faculdades de Jiquié do que próprios moradores de Jiquié. Você quer ver o que é uma coisa, você fica ali de noite, ali naquela ponte ali, os que vai lá para o Morre Sem Vela, né, para o São Judas, você não consegue transitar ali de tanta gente que vem de fora, ônibus. O que não deixa de ser bom. É isso que eu estou dizendo, e que é bom. É ótimo. O dinheiro entra. Atrai todo o resto. É ótimo. Aí entra o dinheiro. Então, se você conseguir fazer isso nas outras, nessa administração, de crescer mais a educação, não digo só a educação, em todos os setores da prefeitura, eu tenho certeza que Jiquié se torna viável. Toninho, e sem sombra de dúvida, a educação é a saída. Basta você pegar o dado, por exemplo, da Faculdade de Medicina da UES, Wilson. Salvo engano, o último levantamento que eu, por curiosidade, né, a gente trocando ideias com professores de lá, eram 95% constituído de pessoas de fora. De fora. Inclusive de fora da Bahia, de Minas, principalmente, tinha uma grande quantidade aí. E 5% daqui. Ué. Aí muita gente às vezes critica, tá tirando a oportunidade. Não, gente, a oportunidade é de todos, é o mérito. Daqui não saiu pra quando não tinha, fez a prova, vestibular. Você passou. Vai ver ali, ó, todo aquele turno,
que eu já uma época, não vou dizer que eu fiz o levantamento, mas a gente começou a observar as pessoas que têm pensões, ali, quando tem as greves, passam dificuldade, porque essas pessoas vão embora. Ali são casas alugadas. Muita gente fez. É o restaurante, a comida caseira e tal, que esses meninos. Agora eu vou pela outra linha. É. Quando não existia as quando não existia a faculdade aqui, o pessoal daqui ia pra onde? Não ia pra outra. Fora, não ia pra fora? Então, eu? Normal. Eu vou usar por mim. Fui fazer faculdade fora, esperando a faculdade de direito. Só veio. Há 10 anos de formado em contabilidade, sem vir, quer dizer, fui e só veio agora. É. Pronto. A faculdade lá da Alomanto Júnior. Vocês vão ver, a Pitágoras construiu lá, boa estrutura. Você vai ver lá o entorno daquilo ali, o que vai ser, Wilson? Não tem, é normal, sabe, é uma transformação natural que acontece. Porque as pessoas vão vindo a demanda, aí tem aquele, o empreendedor que vê, não, vou abrir aqui um kitnet para estudante, vou fazer aqui um prédiozinho. Hoje, no bairro Candeias, o que era... Uma Candeias, nova cidade. Há 15 anos atrás, em torno. Do Brasil, pronto. Que era do outro lado da pista, hoje é o bairro. Em torno da Fainó, Wilson? O que era aquilo em torno da Fainó? Mato. Mato. Acho que a primeira que fez lá foi a loja maçônica, salvo engano, a Fraternidade Conquistense, que fez lá o palácio dele lá, e que estava no meio do mato. Vai hoje lá no bairro Candeias ali. Foi um dia desse com ela. Estão de 8 anos assustado, tudo calçado. Agora, o poder público tem que acompanhar. Eu acho, por exemplo, eu sempre cito isso aí, alguns amigos, vocês lembram do São Judas, como se Sigiquer foi. Não, eu estou dizendo assim, pelos investimentos que foram feitos, as casas que tem no São João Tadeu, nem vou falar de condomínio, vou falar das casas fora do condomínio, são grandes investimentos. Não é porque você botou o dinheiro ali, estrutura. Aí você pega uma rua não calçada, cheia de mato e tal. Então, o poder público ele tem que começar a ver isso e ir atrás de resolver o problema, como um todo, mas tem que ir. Wilson, sem sombra de dúvida, o poder público tem que acompanhar. Mas só depender do poder público, não. Não. Wilson, eu vou lhe dizer, eu estava conversando com uma pessoa que hoje está morando em Salvador e ele me dizendo o seguinte, em Salvador existe lei específica, aonde, em troca de miúdos aqui, eu posso dizer o seguinte, vai ter um empreendimento, você botou aí lá no São Judas, sim, o Pindorama. Não estou dizendo nem do Gol, estou dizendo do Pindorama. Pronto. Você já pensou o fluxo de carro que aumentou naquela rua? Pronto. Lá em Salvador se cobra a contrapartida daquele empreendimento em prol do município, uma vez que aquelas ruas que poderiam ser estragadas com 10 anos por causa do fluxo de carro, vão ser estragadas em 3 anos. Por quê? Passavam 10 carros e hoje passa 1.000. Então, como eu estou lhe falando, o poder público tem que atuar, tem que cobrar, e isso são medidas impopulares, Wilson. Porque no dia que o prefeito instituir uma lei dessa para poder cobrar e ter a contrapartida do município, um exemplo disso, me permita aqui dizer, salvo engano, o nosso prefeito Sérgio da Gameleira já tratou disso. Eu nunca tinha conhecimento, nunca tive disso antes. Mas aquela rua paralela a ponte lá do São Judas. Sim. Você tem conhecimento. Está sendo calçado por quem ali, Wilson? Por uma empresa. Pelo supermercado TAC, Jambo? TAC, Por quê? A contrapartida de um TAC que foi feito, algum empreendimento que não deixou, acho que reserva de estacionamento. Que foi aqui no onde era a Casa Maia. Pois é. E a contrapartida foi o quê? Trazer o benefício que fizeram aí um TAC e que resolveram calçar aquela rua, que é uma importante via para desafogar ali o trânsito. É meu caminho. Pois então, você já pensou? Você não pode, quem vier de lá para cá, pode não precisar mais passar cá. Pode pegar ali a César Borges. Ou seja, eu acho que tem que acontecer isso, tem que ter as contrapartidas. Agora, o pensamento, com todo respeito, Wilson, aos empresários, também precisam mudar. Depender só do poder público, não. Jequié não vai para frente. Poder público tem que acompanhar. Agora, depender para se fazer algo, se não tiver a contrapartida do município, não fizer, temos que evoluir. Vamos ao pessoal aí que está nas redes sociais. Vamos lá, bora ver o que o pessoal está falando aqui. Quem acompanha a gente é o flamenguista Muri Fla Jequié, mandando um abraço aqui para o Márcio Rafael, ele está acompanhando. Vamos ver quem mais está comentando. Maslova Andrade enviando bom dia. O Muri fala, temos que apoiar quem está nos representando, queremos uma Jequié melhor.
É a opinião dele. O João de Costa fala, envia um bom dia pra gente, fala que era pra ser uma cidade maravilhosa. Nós temos pessoas inteligentes, hoje a cidade cresceu muito, muito, só tinha morro. Hoje só tem casa de rico, eu jogar bola. Ele explicou aqui e tá lá em Santo Antônio de Jesus, enviando um abraço. É o João de Costa, é o João amigo de, Costa. De Toninho. Tá lá acompanhando a gente. Nosso amigo. É. O Ramon fala que GQ já chegou até ser capital da Bahia. Isso aí eu vi aí. Isso é uma. Está no livro de Emerson. Isso causa uma confusão enorme na cabeça das pessoas. Porque não foi capital da Bahia? Não. Coisíssima nenhuma. Existe uma coisa de uma invasão que iria ter e olhar estrategicamente qual a cidade que poderia ficar livre dessa invasão, caso houvesse. E aí discutiram que GQ, geograficamente, estava bem situada, aí veio uma lei, mas que nunca se consumou. Porque nunca foi capital da Bahia. É, mas isso está aí e a pessoa sempre coloca. E o pessoal foi capital e hoje é uma cidade velha. Não é bem assim, né? Não é. Mas vamos lá. Agora, eu tenho uma pergunta para o secretário. Você estava falando que as despesas aumentam e as receitas acabam diminuindo em Jequié. Não seria o ideal cortar na carne? Porque a gente, eu não estou dentro da secretaria, não sei como está as questões das finanças. Mas o que a gente escuta falar, por exemplo, que tem aluguéis que são muito altos, que tem algumas despesas que poderiam ser cortadas, até o corte de pessoal poderia ser feito, porque a gente escuta falar que tem algumas secretarias, alguns lugares que tem gente trabalhando que fica lá de cabeça para cima, jogando paciência e fazendo nada. Não seria o ideal, logicamente que não vai ser agora com você que está faltando 20 dias para terminar esse mandato, mas não seria o ideal cortar na carne, que nem uma dona de casa faz quando aumenta a despesa e a receita diminui, ela diminui nas compras, diminui na energia, não seria o ideal fazer isso em dia que é? Rony, isso aí que você falou recai na reforma administrativa. Se não houver uma reforma administrativa, anota aí o que eu estou falando. Pode anotar aí, Wilson. Está gravado. Pode gravar aí. Está gravado. Pronto. Eu quero ver o nosso prefeito eleito, Zé Cocá, não fazer reda, não fazer licitação para mão de obra terceirizada. Eu quero ver. Eu quero ver. Tá aqui, eu faço o desafio para ele. Verdade. Sabe por quê? Jequié cresceu de maneira desordenada e a quantidade de cargos efetivos e comissionados são insuficientes para a máquina pública funcionar, gente. Não adianta. Quando o Zé Cocá estiver lá, ele pode vir com um discurso que ele acha que é o correto, Rony, cortar na carne, mas não adianta. Cortar na carne é sacrificar os comissionados, que está desde 2009 que não tem um aumento. Ah, é cortar na carne, não está tendo aumento. Isso é cortar. Aí se ele não der uma RTI, um bom técnico que for convidado e que no primeiro mês, que às vezes a pessoa, o técnico fica ali meio com vergonha, quanto é o salário, aquela coisa e tal. No primeiro mês que ele receber, no outro ele sai. Por quê? Porque o salário é baixo demais. Então, Rony, é uma reforma administrativa. Quando eu falo de reforma administrativa, é aumentar a quantidade de cargos mesmo, é fazer concurso público, se for o caso, é melhorar o salário para não poder, isso, ficar nessa de RTI. Fundir a secretaria, que é muita gente não gosta dessa ideia. Wilson, a princípio eu lhe digo que não. Qual? Não tem como. Fundir qual? Você, qual é? Qual seria? Cultura, eu peço até para você. Você, o pessoal fala da Secretaria de Esporte com Cultura. Eu não acho. Já aí foi, você. Pelo amor de Deus, você tá voltando atrás. É agredindo. E quem é que vai sacrificar? Você vai classificar qual? Você vai esporte ou cultura? Para poder, ou seja, vai desvalorizar a cultura? Vai desvalorizar o esporte? Você traz a educação, você traz o esporte e a cultura para a educação, você complica mais a educação que vai ganhar. Ah, é pronto. A educação sozinha já está capengando, aí você vai agregar. Aí outras que falam, infraestrutura e serviço público. Que Roberto pronto, fez, será? É ótimo. Não é solução. Uma boa ideia, é a solução? Não. Vai lá, eu quero ver o futuro secretário de estrutura, tudo indica aí que vai ser o nosso amigo Lucindo Menezes. Dá conta que eu quero ver. Não ele dá. Pode até tentar, porque o prefeito eleito pode querer e tal, mas na hora ele vai ver a necessidade, gente. São serviços distintos, Wilson. É verdade. Serviço público tá com a coleta de lixo, reposição de lâmpada e tudo, a infraestrutura, o próprio nome já está dizendo. É totalmente diferente, gente. Secretário, a gente não pode perder mais tempo, porque já está quase encerrado. O senhor tem 4 tópicos para resolver rápido. Primeiro, 13º salário dos servidores, liberado a partir de hoje, efetivos, aposentados, pensionistas. Já na conta, Wilson.
Isso foi o compromisso do prefeito, que assim que foi aprovado a suplementação, nos autorizou e todas as providências foram tomadas. E hoje, os servidores já amanheceram com o 13º salário na conta. Tem duas particularidades, IPREGE e saúde. Né? Saúde. Sim. Esses dois, vamos chamar de departamentos, mais uma autarquia e a outra secretaria, administram o seu dinheiro no que diz respeito ao pagamento. Ou seja, envia o arquivo para o banco para poder pagar. Também foi pago ontem, ou seja, a Secretaria da Fazenda transferiu o dinheiro da folha da saúde para a saúde e transferimos o dinheiro do IPREG para o IPREG. O IPREG paga hoje à tarde. Aposentados e pensionistas e também a Secretaria de Saúde, se não já pagou, deve também estar durante todo o dia, mas o certo é que hoje, dia 11 de dezembro, todos os servidores públicos do município de Jequié, inclusive aposentados e pensionistas, receberão em suas contas o 13º salário. Outra pergunta, os cooperados, eu recebi há pouco aqui a cópia de que foi depositado o juízo 900 e alguns mil reais para pagar esse pessoal cooperado que era da Ativa Copa. Até hoje eles não receberam. Estão fazendo a manifestação agora lá no alto da prefeitura. É, inclusive tive conhecimento, Wilson, que essa manifestação acho que foi deslocada lá para a porta da Justiça, do Trabalho. Porque que é o certo. É porque, volto a dizer, inclusive vou tornar a repassar para você, Wilson, o comprovante. No dia 18 de novembro, o município de Jequié fez o depósito 910.556.000 na justiça, está à disposição do juízo, da vara do trabalho em Jequié. Agora, falta a juíza despachar. O processo encontra-se hoje. Qual a fase hoje do processo? Concluso para a juíza despachar. Bom, o que é que a juíza, ela pode ter um outro entendimento, achar que deve sanear o processo se tiver algumas dúvidas, enfim, é o que a gente chama do poder discricionário de cada magistrado, mas ele também pode entender que o processo, com as provas, tudo que já tem nos autos, seja o suficiente para efetuar o pagamento. Como é que vai ser esse pagamento, Wilson? De duas maneiras. Ou a justiça assume o ônus e vai emitir alvará judicial em prol de cada colaborador que está lá, que ele já tem essa lista, ou simplesmente vai determinar que a prefeitura assim faça. E de antemão eu posso afirmar que se recair sobre o município esse ônus, tenha certeza que todo o pessoal necessário será mobilizado para efetuarmos isso de forma imediata. Contudo, volto a frisar, o dinheiro que foi depositado e que está garantido o juízo se refere ao mês de agosto e os 11 dias do mês de setembro. Hoje o prefeito estava conosco lá na Rádio Povo, o prefeito Sérgio da Gameleira, e um ouvinte ligou e falou o seguinte, que soube que a prefeitura tem um débito com a Ativa Cop, um débito, 2 milhões e alguma coisa. Se esse débito vai ficar para a próxima gestão, e é isso que pode estar inviabilizando essa liberação do pagamento do pessoal. Tem nada que ver uma coisa com outra, Wilson. Não tem para outra gestão, vai entrar em restos a pagar? Vai. Hoje, se a prefeitura quisesse pagar a cooperativa, não pode. Por quê? Recebemos da própria Justiça do Trabalho aqui de Jequié diversas ordens de bloqueio, Wilson. A juíza mandou já para a gente diversas ordens de bloqueio de 500 mil, 400 mil, não sei quanto, que hoje, o último levantamento que eu fiz com o doutor Tiago, nosso procurador-geral, estava em 3 milhões de reais, que não se fizesse repasse. Só que esse valor, pela quantidade de ação judicial que já se tem, é insuficiente. Inclusive, essas ordens de bloqueio já foram expedidas para os outros municípios que a cooperativa presta serviço. Então, já foi expedido para outros municípios que estão recebendo essa ordem de bloqueio também. E como é que essa ordem funciona, Wilson? Simplesmente determina que o município de Jequié não faça nenhum repasse para a cooperativa, salvo por determinação deste juízo. Pronto. O município não pode efetuar pagamento. Agora, isso não tem nada que ver, a inviabilidade, não tem nada que ver, certo? É claro que isso afetou, porque se pudesse pagar, a cooperativa já teria pago, sem sombra de dúvida, mas, para que os cooperados não tivessem prejuízo, o município, cumprindo rigorosamente em respeito a esses funcionários, já depositou em juízo. Ô, Rafael, você tem quanto tempo, secretário? Quanto período? Início de novembro, né, que a gente assumiu.
vai sair pelo menos numa situação, eu diria assim, confortável com o servidor, porque salário de dezembro também deve pagar ainda em dezembro. Né? Confiado no nosso Senhor Jesus Cristo. Era Verivaldo antes, uma pessoa que administrou praticamente todo o período da gestão e que houve alguns atrasos. O prefeito hoje disse que lançou mão de um recurso da segundo pagamento do Itaú, de uma parte, uma parcela da conta do Itaú, ele também usou para pagar esse valor. Você, num levantamento assim que você possa apresentar, se o prefeito que vai assumir e perguntar assim, quanto é que você vai me deixar aí de restos a pagar, de problema para a gente, da gestão Sérgio, você acredita que está indo um montante de pano? Wilson, eu peço permissão para me reservar o direito ainda de não tecer comentários, porque estamos fazendo esse fechamento, porque é uma das exigências para a transição de governo, fecharmos isso e temos aí até o próximo, até de hoje a 8, né, que seria dia 20, mas até o dia 18, para fecharmos e concluirmos isso. Uma coisa é certa, todos os documentos que a equipe de transição está solicitando estão sendo entregues. Inclusive, eu peço permissão para dizer o seguinte, estamos à frente da equipe de transição de governo e eu posso afirmar, e o coordenador do outro lado é Hassan, e ele sabe disso, da nossa postura, de que foi enviado ofício para todas as secretarias solicitando um empenho total para que todas as informações necessárias fossem repassadas para os futuros secretários municipais a fim de viabilizarem aos mesmos a efetuarem e terem uma gestão profícua em nosso município. Uma coisa hoje que eu conversei com o Antônio aqui, o Toninho de Miquilino, que eu lhe confesso que assustado eu vi hoje foi a questão dos precatórios, direitos que trabalhadores da prefeitura têm a receber já em fase de precatórios, valores enormes que vão ficar aí para os próximos prefeitos, né? Para pagar esses valores, cento e tantos milhões para 40 e poucos ou 50 funcionários, não é isso? O valor mais ou menos, não sei a quantidade. Né? Bom, Wilson, o valor hoje já confirmado de precatório é esse. Agora não se assuste não. Não está nem a metade. Tem muito. Não, não tem nem a metade. É verdade. De precatório para vir, não tem nem a metade. Agora, não são 40 servidores, não. São muito mais. São muito mais. E são o quê? São diversas ações. Aqueles que foram reintegrados da gestão que Lomanto botou para fora. Lembra disso? Pois é, voltaram. E quando eles voltaram, voltaram para o cargo e ainda a justiça determinou o retroativo de todo mundo. Teve também o pessoal da isonomia. Lembra do processo de isonomia? Tiveram reajustados os seus salários, mas também teve o direito de receber todo retroativo. Nosso querido professor aqui deve estar nessa, né, Toninho? Não, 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 não tem, não. Não, oh, rapaz, não. Que pena, hein? Não, eu que pena. Mantive aí direito, mas, porque... assim, isso. Há quem diga, inclusive eu já cheguei a dizer isso, que a dívida disso do município hoje de Jiquim é impagável. É impagável. É impagável. Hoje esse negócio de 100 milhões aí, e claro, o que Sérgio falou, porque é o que já está. O que ele me mostrou. Já está registrado para pagamento do ano de 2021 e já para 2022. Se recebesse total assim, eu tenho pelo menos 4 conhecidos que seriam os novos milionários de Jiquim. Pois então. É, mas não se iluda, não. Ó, durante o ano de 2021, Zé Cocá. Vai estar no colo dele. Vai receber, não, vai receber muitos precatórios. Esse pagamento não deve 2022. Ser total, não, né? Não, precatório parcelado. Vai para uma junta de conciliação do precatório e aí se estima lá e coloca o valor para ser pago aí em 40, 36 meses. O pior... Mas tem que pagar. Mas o pior para o município, mas pelo menos em prol dos servidores, porque se ganhou é porque tem direito, tem entendeu direito, isso? Não vamos discutir isso. Pode ser, eu queria que todo mundo ficasse milionário. Se ganhou é porque a justiça deu direito. Mas, assim, é descontar direto do FPM. Ou seja, inadimplência zero. Não tem conversa, ah, vai chegar um boleto. Não, vai um boletozinho aqui para pagar. Não, já vem descontado do FPM, só a gente só recebe lá no extrato. Exatamente, lá. O extratozinho, tanto bloqueio judicial, precatório. Tá e bem. Isso vai acontecer ao longo dos próximos anos de Jiquié. E eu vou lhe dizer isso, muitos já se foram, muitos servidores já morreram e que não receberam, os familiares vão. E, infelizmente, ainda muitos se vão
e não vão poder usufruir daquele direito dele, né, conquistado com muito suor na justiça. Ô, Márcio, olha, mas é o judiciário, né? Fazer o quê? Eu vejo aqui, Wilson, olha, eu aqui culpo as administrações passadas. O professor, ele, vou falar da educação porque eu tenho conhecimento de causa. Você, nível 1, aí você vai para o nível 2. Quer dizer, a prefeitura não te paga, não. Aí ela fica aquele tempo todo sem tu receber, pá, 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 pá. Aí quando chega lá na frente, aí você passa a receber o nível 2, mas fica o retroativo. E o retroativo é uma bola de neve, é uma bola de neve. É. Olha, uma outra coisa aqui, eu conversei muito com o Márcio na gestão passada e outras, e fiquei alegre quando ele assumiu essa agora a fazenda. Sabe por quê? Porque, sincero e honestamente, sempre defendeu o servidor público. E nisso eu te parabenizo, velho. E vou dizer aqui, vocês aí, servidores públicos, bate o joelho no chão e dê graças a Deus o final de gestão ser esse homem. Porque nós temos gestões aqui que ficou 13º, salário atrasado, que o outro prefeito que foi pagar. E você está de parabéns por isso, porque eu sei da sua exigência e sei como você é. Tem um outro problema aí para ficar para adiante, a depender de qual vai ser a decisão judicial. Eu não discuto, eu não tenho a menor condição de discutir. Questão do Reda também. Se eles ganharem na justiça e vier um retroativo. Ah, aí. Tem um Reda. Wilson, peraí, me permita aí. Me permita aqui, peraí. Sim, me permita ver. Dizer. Só que eu te dou um bocado de. Essas pipinho. Palavras. Do nosso querido professor Toninho. Me emocionado. Não, é muita bondade o coração dele. É muita benevolência por parte dele. Não, eu sei o que estou falando. Não, aí não faz nada mais do que o que tem que ser feito, sobretudo com o aval do nosso prefeito. Sérgio, eu não posso aqui jamais furtar isso e dizer, temos o aval dele, o apoio. E o que a gente faz, Toninho, nada mais é do que a nossa obrigação. Né, de estar realmente fazendo o que a lei determina. Então é muita bondade de sua parte. Não, eu digo porque já lhe acompanhei lá e que o servidor tem direito, você dá. Sempre foi assim nas outras partes. Né? Você, quando teve no RH, você fazia questão. É do servidor? Não tem. Certo? Então por isso é que eu teci esses comentários. Continuo afirmando que é muita benevolência de sua parte, mas agradeço penhoradamente por essas sinceras palavras. E acredite numa coisa, poucas pessoas conseguem ter um reconhecimento desse rapaz. Não é à toa que aqui nesse programa ele vem sendo chamado de Tiringa. Nunca vi. Tá de brincadeira. Então, então mais um motivo. Mais um motivo. É valor dobrado. Valor dobrado. Eu rendo em dobro as minhas meus sinceros agradecimentos a você, Toninho. Meu eterno professor. E meu goleiro também, viu, Toninho? Já joguei, disputei muitos campeonatos com ele no gol. E ganhamos, digo de passagem. Nesse tempo tinha alguma filmagem, alguma coisa que eu possa acreditar nisso? Eu gostava de jogar. Você conhece muito bem, eu sei que você tem uma estreita relação com o nosso ex-prefeito Reinaldo Pinheiro. Converse, pergunte a Reinaldo. Ô, Reinaldo, lá, eu não me lembro mais, apesar da minha pouca idade, mas assim. Ô, Reinaldo, qual era a equipe campeã lá, a quinta série? Que ganhou, que campeão. Eu jogava pros meninos. Jogava pros meninos. E Toninho era o nosso goleiro, e na linha eu, meu irmão. E mais uns dois, que resultado. A gente ganhava tudo. Isso, ganhava tudo. Eu tenho aqui que reconhecer isso. Vou acreditar. Mas o Wilson, falando. Você tá falando aí, você não acredita? Eu vou acreditar. Na questão do goleiro, eu só coloquei dúvida. Agora, Wilson, vou lhe falar do Reda. O cidadão aqui tá dizendo, conclusão: tudo que nós falamos, né? De que é uma cidade falida. Veja bem, não vou dizer falida de espírito de pessoas, todos, e aí engloba todo mundo, aí eu poderia dizer que sim. Mas Wilson, a questão do Reda, você falou, ainda pode estourar a questão do Reda, pode. O caso foi judicializado, mas pelas recomendações da UPB, eu acredito que isso não será um problema. O contrato Reda apenas está suspenso e não tínhamos outra saída. Houve um ganho de causa em Jequié, não foi isso?
Do Reda, não. Não, do Reda, não. Não, teve, não, não teve. Ali foi a regência dos professores. É regência. Desculpa, eu fui até... Errei até o cálculo aqui, que é a rapidez. Mas foi da regência. Eu estou me referindo... Aí sim. Esse é um grande problema. Esse tá, já está na segunda instância. Pode ter um... E pode sim. Pode ter aí, se acontecer da justiça... determinar, já que está no, na esfera judicial, não só vai retornar à regência, o que implica em um aumento de aproximadamente 1,5 milhão direto na folha, você ainda tem aí um retroativo para ser pago. Aí é fácil, pega a quantidade mesmo, multipliquei por 1,5 milhão que você vai ver. Em falar do Reda, porque a gente ouve tantas colocações, todo dia o pessoal do Reda, e nós... Eu também faço a minha leitura. Eu falo, pô, se eles tinham direito legal de suspender, daí para frente... Não, mas não foi errado não, Wilson. É. O caso também foi judicializado, encontra-se no âmbito da justiça, porque os contratos Reda, o pagamento foi suspenso, porque não estava tendo a contraprestação, do que as aulas estão suspensas. Sérgio tinha duas saídas. De acordo com o próprio contrato, lá na cláusula 7, eu sei, quando eu era diretor de recursos humanos, quem assinava e fazia era eu, então eu posso afirmar, está dizendo que o contrato pode ser rescindido a qualquer momento, a interesse da administração pública, quando deixar de existir o interesse público. Ora, se as aulas estão suspensas, existe o interesse público? Existe. Claro. Não, assim, o interesse público continuar, não. Não existe. Então, se não existe, cancela o contrato. Mas, para evitar, porque era um momento... estamos ainda vivendo um momento atípico de pandemia, na esperança de poder passar tudo isso e voltar, qual foi a saída? Através de um decreto, o prefeito regulamentou a suspensão do pagamento. E esse pagamento está suspenso desde o mês de abril, que essas pessoas não recebem, mas o contrato está ativo. Ou seja, quando retornar, o contrato volta e eles continuam recebendo dali para frente. Agora, o retroativo, eles receberam a parte até os meses trabalhados, né? Tudo, não tem nada pendente. Rafael, o tempo estourou aqui para a gente, muita gente participou, muita gente fez comentários, outros agradeceram aqui as colocações e deixarmos aí com você, nosso convidado, dessa sexta-feira. Fechamos bem a semana aqui, trazendo essa discussão sobre Jequié, sobre a prefeitura, para as pessoas entenderem melhor, né? Fazer cada um suas contextualizações, porque a gente ouve muita coisa, né? E às vezes a gente não tem essa oportunidade de ouvir quem está lá dentro participando do processo, né? Wilson, eu quero agradecer de coração essa oportunidade para estar trazendo informações relevantes para todos, né, os nossos munícipes, sobretudo para os servidores vinculados ao município. Dizer que este servidor ainda do município, humildemente, se coloca à disposição para quaisquer esclarecimentos, Wilson. Você tem o meu contato, pode manter que a gente sempre vai estar disposto a estar trazendo informações verídicas e técnicas. Só não me cobre informações de cunho político, porque não somos políticos. Nada contra os políticos, não, viu, Wilson? Nada contra, pelo amor de Deus. Mas eu deixo claro para não achar que, para não ter outra conotação. São informações técnicas e, claro, que corresponde tão somente à verdade. Então, meu sincero agradecimento a você. Quero também aqui parabenizar o goleiro, os outros integrantes da bancada. Toninho, esse meu eterno professor, goleirão demais. De vez em quando tomava uns frangozinhos, viu isso? Mas não vamos entrar nessa polêmica. Não vamos entrar. Mas não vamos entrar nessa polêmica e tal. Mas um goleiro ganhador, porque a gente ganhou muitos e muitos campeonatos. Então, meu grande abraço, Toninho, a você, que eu sempre o chamo de meu mestre, o meu respeito, meu máximo respeito a todos. E a você, Rony, também um grande abraço. Muito valeu. Obrigado aqui pela oportunidade. Sem dúvida. Estamos aí, me coloco à disposição para tecer comentários até o final do ano de maneira mais incisiva. E quando passar, se assim eu for chamado, estarei aqui de pé e à ordem para poder responder tudo o que for necessário para a elucidação de quaisquer fatos. Pois é, terminando aí a semana, né, professor? Quer fazer um registro aqui que ontem foi inaugurada uma praça ali em frente ao estádio e que foi um... Hoje considerei assim, muita justiça, né, que se fez em colocar o nome do
Walter Foca. Foca. Né? O massagista Foca. Eu acho a atitude louvável. Agora, eu sou contra essas homenagens. Por quê? Porque eu acho que a homenagem tem que ser dada em vida. Mas não pode. É isso. Não, eu estou dizendo que... É isso que eu estou dizendo. Mas que já eu, foram, né? É. Porque a homenagem tem que ser... Eu me lembro que no campeonato eu entreguei aí troféu, o nome de Foca, de Baianão, mas em vida você precisa ver o prazer desses caras, a alegria que eles ficam. Mas colocar o nome numa praça, de colocar uma lenda. Não, é isso que eu estou dizendo. Perpetuar o nome, mas tem dias vezes, né? Como o Oswaldo Cerezo. É. Né? Não é a sei, administração em si, eu estou falando a lei que existe, que eu acho que é uma homenagem dela. O cara lutou tanto, bicho. Nos últimos dias de vida, não tem nada melhor do que você ser homenageado com uma praça. Você está querendo alguma coisa, professor? A única coisa que eu queria, já estou botando até no passado, foi o título de cidadão de Quiense, que me deram, mas não recebi até hoje. Eu já me prometi que eu vou buscar algumas amizades, aí eu vou usar interferência de amizade. Mas não quero mais, não. Duas coisas que minha vida eu gosto de ver. O senhor prefeito de sua cidade, Castro Alves. Você lá só tem dois votos, tu vai me dar dois votos lá, eu não vou. Coisa que o título de cidadão de Quiense. Rafael, um abraço para você, desculpa as brincadeiras. Nada, grande abraço. Tem que amenizar um pouco. Voltar aqui para poder falar do... Flamengo. Pode perceber, a promessa minha. Tchau. Grande abraço, hein? Vou convidar o Diego, ele tá mandando um abraço pra você, tá lá acompanhando. Tchau, um grande abraço, Diego. Tchau, Rony.